Uma notícia um tanto quanto triste para os fãs do programa Encontro e também da apresentadora Fátima Bernardes. Ela revelou nas redes sociais que está com câncer e pior, vai fazer uma cirurgia e se afastar do programa da TV Globo Encontro. Isso mesmo, muita gente foi pega de surpresa. Quer saber tudo? Então curte esse vídeo, comenta, compartilha, Bloco Social começando. Oi, gente, infelizmente a apresentadora e jornalista Fátima Bernardes deu um depoimento daqueles que deixou muita gente triste. Ela descobriu um câncer no útero e vai se afastar do programa Encontro da TV Globo. A revelação foi feita numa rede social. Ela desabafou, mas tranquilizou os fãs. Diz o seguinte: "Oi, estou bem. Depois de uma série de exames de rotina, hoje recebi o diagnóstico de um câncer de útero em estágio inicial. Vou me afastar por uns dias do trabalho para fazer a cirurgia. Como sempre usei minhas redes com total franqueza e verdade, preferi eu mesma passar essa informação para todos que me acompanham. Enquanto isso, aproveito o aconchego dos meus pais, filhos, do meu amor e dos amigos próximos. E já agradeço pelo carinho, pelas boas energias de todos aqui. Logo, logo estarei de volta para nossos encontros." Pois é, Fátima emocionou muita gente, é uma doença complicada, mas foi descoberta em estágio inicial, coisa que é importante para o tratamento, que até o Bloco Social indica a todos. Façam exames de rotina. Bom, por enquanto a TV Globo não informou quem vai substituir e quando Fátima Bernardes vai deixar o encontro. Provavelmente, ela deve ficar cerca de 3, 4 meses afastada do programa da TV Globo. A gente fica aqui torcendo pela saúde da Fátima e de outras pessoas que também sofrem com essa doença no Brasil, torcendo pela recuperação da Global e também de muita gente no Brasil e no mundo que sofre com essa doença. Curte, comenta, compartilha, Bloco Social. Tchau, tchau.